Fala galera, estamos aqui de volta, engasgando, com mais uma revisão, dessa vez com esse KO, tá? Do Optimus Primal. Eu comprei ele bem preço legal, sabe? Porque eu não encontrei, na época que eu comprei ainda não tinha saído esse MP, né, que foi lançado o ano passado. E não tinha saído ainda aquela versão comemorativa, né, que é o Optimus, aquela atualização que ele tem, né, em Beast Wars, e tem esse macaco junto, né, tem uma versão menor, que fica essa copa no, naquele grandão, parece um robô mesmo. Aí eu achei isso aqui e falei, vou colocar na minha coleção. Não é tão grande minha coleção de Beast Wars. Eu tenho alguns, né? No caso, eu tenho quase os principais, quase todos. Mas então resolvi pegar ele. E eu gostei de uma parte, que eu vou mostrar depois, olha, que transformar ele em robô, que foi o que me chamou mais atenção. Mas assim, a figura em si é simples, bem simplória. Não tem muita mobilidade, ele é um pouco travado mesmo. Dá para fazer algumas poses, mas não são muitas. E não é um KO de alta qualidade, não é um KO que você costuma ver e fala, nossa, isso aqui passa por melhor, mesmo nível do original. Não, esse é bem. Bem brinquedão mesmo. O que ele tem diferente, não tem nada, né? Tem as costas do macaco aqui para ficar em pé. Ele fica estranho porque as pernas ficam estranhas, né? O joelho é diferente por causa do robô. Então você tem que deixar ele mais em uma pose meio macacão. É um pouquinho difícil de deixar. As pernas não ajudam muito. A cabeça não tem movimento nenhum, né? Uma peça só aqui. Os braços você tem um movimento para frente, né? Esse movimento giratório aqui. E aqui tem um outro movimento, tem uma outra articulação que você consegue abrir, né? Essa ombreira aqui, ela se movimenta. Permite que você possa fazer a sovaqueira. Tem o giro aqui. Um pouquinho vai acima do cotovelo e o cotovelo. A mão não mexe, tá? Ele tem cintura. As pernas, como eu falei, elas são mais difíceis, né? Você consegue movimentar aqui. Ela não tem abertura, é só para frente e para trás. O joelho é o contrário, né? Por conta do modo robô. E o pé que você consegue dar uma ajustadinha aqui, mas é por causa da transformação, né? Você movimenta ele. Bom, isso é o nosso Optimus Primal em moto robô. Vamos transformar ele. Deixa eu dar só uma ajustada aqui. Câmera. Pronto. Então vamos lá transformar ele. Simples transformação. Pode esticar as pernas, tá? Vira isso aqui. Aí você vira toda essa parte aqui da cintura. Abre os pés. Os pés que eram o pé do macaco vão ficar de servir de calcanhar. E aí já consegue ficar em pé. Aí sim, agora você tem o joelho do lado certo. Aí aqui em cima as mãos você não precisa mexer, você pode aqui atrás, ó, tem uma trava, você pode soltar ela se você quiser para abrir as ombreiras. E a cabeça, que não tá aparecendo no vídeo, está aqui. Você solta toda essa frente do macaco, do rosto do macaco, e joga aqui para cima do peito.
Ele não tem, ao contrário do original. O original, o que que você faz? Você pega aqui, tá vendo? Tem um recorte aqui assim, ó, em torno do rosto. Por quê? Porque aqui você gira, né? Você faz um movimento giratório aqui. E o rosto do macaco se esconde aqui, fica um peito meio mecânico, né? Na frente dele. Eu não gosto tanto daquele peito. Eu achei... Por isso que eu quis pegar essa figura. Eu achei legal isso aqui, de ficar a cara do macaco. Porque a maioria dos personagens, eles ficam com o rosto do animal, fica aparecendo. O Red Trap fica com a cara do rato aqui, o Rhinox também, né? Fica com um pedaço aqui, um pedaço atrás. O Cheetor fica com a cara do Cheetor na frente. Eu falei, por que o Optimus não fica, né? E foi o que eu gostei. Bom, como vocês viram aqui, ele vem com essa máscara que tem no em todos os personagens tem uma máscara diferente, tem um rosto diferente, eu não sei dizer o porquê, tá? Mas, sei lá, parece uma máscara de batalha, ou como se fosse um animal, né? Não sei. E por trás você tem o rosto do Optimus. Baixa aqui um pouquinho. Aí o que você faz? Você pode girar, né? Gira tudo aqui assim. Isso. E joga lá atrás. Esconde lá atrás aquele rosto bestial lá. Ajeita aqui as anteninhas de vinil do Optimus. E esse é o nosso Optimus. Esse é o Optimus Primal. KO, KO, KO. E ele é bem grandão, né? Deixa eu ir mais pra trás pra gente poder filmar. Ele é bem que eu, ele não tem quase pintura nenhuma, né? Aqui ele tem um pequeno defeito no plástico. Aí tem esses pontinhos vermelhos, só é pouquinha coisa, não são muitos detalhes. Ele tem. Deixa eu ajeitar aqui que eu tô brigando com a câmera. Ele tem. Até a cabeça, aproximadamente uns 20 centímetros. Se for contar com aquela parte lá atrás, vai dar 22, mais ou menos. E ele, apesar dele, né, apesar do jeito dele, apesar dele ser pequeno, ele é até bonito, ele é até apresentável. Né? Então, esse aqui para comparar o meu Sinestro. Vocês podem ver que ele é bem grandão mesmo, bem parrudão. Trouxe aqui um Veicon Transformers Prime. Então, dá pra vocês verem que é um senhor macacão. Tá? Bom, é isso aí, pessoal. Isso aqui não tem mais nada de diferente nele. As articulações, né? Eu vim esquecendo. Continuam as mesmas. O braço, né, o mesmo movimento, não mudou nada. As pernas, ele basta ter joelho agora, né? O pé você consegue dar uma ajeitadinha assim, se você quiser fazer alguma pose. Ou algo do tipo. Então. E no mais, é isso. Bom, espero que vocês tenham gostado mais dessa revisão. Voltem sempre aqui no canal. Lembrando que colecionar é cultura. Nunca deixe de praticar o colecionismo. Beleza? Um abraço. Até mais.